mesmo. Yeah.
Thank you.
demonstrar o que você tem uma vez com nós. Né? Falando como filha, né? Você pra mim é guerreira, exemplo de mãe, mulher de fé, minha amiga. Nós te amamos muito. E vou cantar, não vou cantar não, né? Vou botar uma música pra você. Tá bom? Tá bom, tá bom. Bota aí, Arrumando uma confusão.
vida é um presente e cada aniversário um novo começo. Desejo que venha de Deus a mais completa renovação, que flua interiormente e contagie a todos que têm o privilégio de estar ao seu redor. Faça com que cada dia seja encarado com esperança, de modo que as sombras de ontem não sejam levadas para a luz de amanhã. Um olhar amigo alegra o coração. Uma boa notícia nos faz sentir bem. Espero que do céu venha resposta para todas as suas dúvidas. E a luz do Pai das Luzes, onde não há dúvida ou sombra de variação, ilumine, guie os seus passos e alegre o seu caminho em toda a existência. Não só hoje, mas sempre. Feliz aniversário!